aula, porque eu não quero fazer correndo e a gente já vai começando 20 minutos depois, certo? Quem é do oitavo ano em diante, fica aí, tá? Só quero mostrar uma coisa, tá? Quem não escreveu na Jacó Pares, vai lá e se inscreve, tá certo? Vai lá e se inscreve. É muito fácil escrever e essa é a Olimpíada mais importante do país para quem quer fazer o OBM. E a única maneira de você participar do torneio Meninas da Matemática. Você não vai participar do torneio Meninas da Matemática se você não fizer a Jacó Pares esse domingo. Você já está desclassificada. Porque a única maneira de fazer o torneio Meninas da Matemática é fazer esta prova da Jacó Pares neste domingo. Tá? A Jacó Pares não é uma Olimpíada fácil, tá? Não é tão difícil assim, mas não é uma Olimpíada fácil. E aqui, sim, você pode ganhar um prêmio pela, viu, Gabriel? Você pode ganhar um prêmio da Jacó Pares a mais, você tem um título a mais. É uma... Não dá medalha física, mas medalha não é o apetrecho físico, tá? Medalha é o título, certo? A Jacó Pares, não sei como vai ser, mas você tem que entrar no Classroom. Eu criei um Classroom porque eu vou preparar todas as Olimpíadas, certo? São sete que vocês podem fazer pelo Brasil inteiro, tá? Então, por exemplo, a Mariana Lins, ela ainda tem a Olimpíada Alagoana. Você viu que abriu a inscrição da Olimpíada Alagoana, Mariana? Então. Brasil, além das regionais que vocês podem participar por cada estado, tem sete que vocês podem participar no Brasil inteiro. Jacó Pares é a mais importante delas, porque a Olimpíada Jacó Pares, ela, todas as aulas são gratuitas, tudo. Tudo que o Podemos faz é gratuito. Podemos não cobra nada, nada, absolutamente nada. Tudo aqui é de graça, certo? Inclusive, você está aí ainda, Hugo? Você está aí ainda? Eu tô Bom, o aqui. Hugo ficou um mês, 2 semanas aqui no Zambim, de graça, não pagou nada, tá? Só a Só a despesa de comida. alimentação. Hã? Só a É, comida. mas a comida é porque ele tem que comer, não foi o Podemos, né? Pagou só a comida porque as pessoas têm que se alimentar, né? Não tem jeito, a comida não é de graça, certo? Então, veja, todas as aulas aqui são de graça. Então, Jacó Pares, aí e não foi para nós que ele pagou, foi para o restaurante, certo? Do Instituto. Outra Olimpíada que todo mundo pode fazer é a Dream of Art. Tem a data aqui. Quem estudar para Jacó Pares já está estudando para a Dream of Art. Outra Olimpíada, é a Dream of Art, dá curso de graça, tá? Tem vários alunos que estão aí online que fazem curso com eles, certo? Outra que vale a pena fazer, o Brasil inteiro pode fazer, é a OMPD. É uma Olimpíada que também vale vaga para o OBM, tá? E a mesma preparação da Jacó Pares. É um pouco mais difícil, tá? Não é tão mais difícil, Só mas um é mais. pouco, né, Otávio? Hã? Só um Não, pouco, não é né? tão mais difícil, tá? Ela é mais difícil, mas não é tanto. Outra que vale a pena fazer é o torneio de matemática Manchester Paulista. E qual a vantagem do Manchester Paulista? Nem o MSO, nem o medalhei está divulgando. Então, a chance de vocês farmar a medalha. A ficha de inscrição está aqui, tá? E vale vaga para o OBM. A All-in, depende do professor. Pode ver que é uma Olimpíada confusa para se inscrever, tá? Eles são mais, entre aspas, organizados. Então, isso dificulta um pouco, tá? Mas vocês podem inscrever nela, pedir para a professora inscrever, tá? E vale ter medalha física, então é legal. Essa Olimpíada do GPMAT, o Brasil inteiro pode fazer. É tudo a mesma coisa. Então, ó, vai lá, inscreve no Dream Art, escreve no MPD, escreve no Manchester, escreve no IN, escreve no GPMAT e inscreve no EFOMAT, tá? Todas essas são o país inteiro, tá? Todas essas. Dream of Art, OMPD, Torneio Manchester Paulista, o Itabirana, que depende do teu professor. Se o teu professor não se inscrever, você não pode, tá? A GPMAC e a Infomat, certo? Não sei se manda. Todas elas são sábado ou domingo, nenhuma delas é meio de semana. Então faz tudo, vale a pena, é um jeito de ser. E outra coisa, todas têm o mesmo estilo. Eu acho que esse padrão ficou muito legal, nunca foi assim. Tem um calendário único, nenhuma bate com o calendário da outra, tá? Então vale muito a pena. E tem uma sétima Olimpíada
que é a. Tem uma sétima Olimpíada, que é a Ligue Mate. Só que a Ligue Mate paga R$ 40 e a final é em Curitiba. E todos os finalistas ganham R$ 2.000 para ir para Curitiba, tá? Claro que você não pode gastar o que você quiser. Tem as coisas que você pode gastar e tem que prestar conta. Mas você ganha R$ 2.000 para ir para Curitiba. Quem mora, por exemplo, em Manaus, não consegue ir e voltar para Curitiba com R$ 2.000. Mas ganha R$ 2.000 e fica mais barato. Se você mora em São Paulo, R$ 2.000 dá para você ir, pegar um hotel bom e comer lá em Curitiba, certo? Diferente quem mora em Fortaleza. Fortaleza não dá. Otávio, sobre a questão da premiação das pessoas que ganharam medalha na UBMEP, você falou que vai ser impostos, mas que dia que vai ser? Não, depois a gente fala sobre isso, Carol. Vamos tentar focar só no assunto da aula. Eu não costumo falar de outro assunto na aula, a não ser da aula, senão isso atrapalha. O nome da outra é a Ligue Mate. Ligue Mate. Se você procurar no Google, tem chance de você achar um negócio de Associação dos Apicultores do Mato Grosso. Não, não é de apicultor, tá? Ligue Mate Matemática. Vamos pôr, Liga de Matemática. É essa aqui, ó. Vocês dão uma olhada, só que tem que ser inscrito pela escola e custa R$ 40, tá? E é bem diferente a Olimpíada, mas também para o Brasil inteiro e também vale vaga para a OBM. Pra você saber se vale vaga para a OBM, você olha, tá vendo esse logotipo aqui? Tá vendo esse logotipo que tem Associação Olimpíada Brasileira de Matemática? Todas que têm esse logotipo, e geralmente tem o da Stone, vale vaga para a OBM. Mas faz tudo, galera. Faz tudo, tá? Escrevem tudo. Ligue Mate, talvez não, porque depende de outro. A UIN também depende do professor. Então, façam tudo, que tudo vale a pena, tá? Então, depois eu mando lá na comunidade, eu fiz um negócio de inscrição para tudo, tá? Então, essas sete Olimpíadas aqui vale a pena fazer. E a gente vai começar. Otávio, Oi. você já disponibilizou o link do verão? Não, ainda não. 2024? Karma. Não. Tá fazendo igualzinho eu falei para Carol não fazer. Vamos falar só da aula, tá? Outros assuntos a gente pode falar depois. Tá, então vamos lá. Competição Jacob Pales Júnior de Matemática, a mais importante de todas, tá? A Jacob Pales. Ela é muito importante. Todo mundo deveria fazer, que era uma Olimpíada oficial e feita pela SBM. Então, oitavo e nono ano. Vamos começar a fazer aqui. Sônico, o Tatu Bola Veloz. Quem será que é Sônico, hein? Inspirado em quem? Inspirado em quem que esse povo fez esse tal de Sônico? Vamos ver se vocês adivinham. Baseado em quem? Virado em mim. Hã? Acho que é no Sonic, viu? Eu acho. Ah, você acha? Você acha que é? Eu Vou acho. mostrar baseado em que é. Quer ver? Baseado nisso aqui, ó. Sim, é claro, que é no Tá Sônico. aparecendo, não. Vocês ouviram o barulho, não ouviram? Cega! Claro, é baseado no Eu não ouvi Sônico, não, mas tudo bem. certo? Sônico. Tem um meme de uma mulher que fala que Sônico é um gato, mas é um porco-espinho, tá? Sônico, o Tatu Bola Veloz, está caminhando pela estrada do planeta Móbius. Móbius, para quem não sabe, é aquela faixa que é o símbolo do IMPA. Aquela faixa de Móbius. Coletando anéis, tá? Abaixo está um mapa com a quantidade de anéis em cada estrada do reino. Sabendo que Sônico partiu da cidade A até a cidade B, a diferença entre a maior e menor quantidade de anéis é... Vamos lá. Vamos chamar essa cidade aqui de 1, essa cidade aqui de 2, essa cidade aqui de 3, essa cidade aqui de 4, e vamos listar todos os caminhos. Então, ele pode ir A1B. A1B, ele anda, ele pega 3 mais 4, 7 anéis. Concorda? Concorda que A1B só tem um caminho para ele fazer? O Vinícius está aí? Você está aí, Vinícius? Vinícius saiu, nem avisou. Ah, tá. A Vitória Duarte está aí, que gracinha. Eu precisava de alguém para ir aceitando as pessoas. Bom, vamos continuar, que eu não consigo ir parando. Então, por um, só tem esse caminho. Agora, por dois,
Olha, tem duas setinhas saindo dois. Então dá para ir A2B direto, ou eu posso pegar A21B ou A23B, certo? Concorda comigo? Eu vou doar até esse aqui, eu posso ir para cima ou para baixo. A2B, ele pega oito anéis. A21B, ele pega 5 mais 1 mais 4, ele pega 10 anéis. Ó, esse caminho tá bom. A23B, ele pega 5 mais 7 mais 4, louco meu, 16 anéis, certo? Agora vamos ir para o 3. O 3 só tem uma opção, A3B, já que as setas estão miradas para o meio do bicho ali. E ele pega 13 anéis, ele tá bom de caminho ali. Muito boa essa questão. Agora, o A4, ele pode ir A4B, ou ele pode ir A4, 3B. O A4B, ele pega só 7 anéis. Agora, o A4, 3B, ele pega 1 mais 8 mais 4, ele pega 13 anéis. Qual que é o caminho que ele pega mais anéis? Esse daqui, né? Vocês estão me ouvindo? Isso, ele pega 16 anéis. E qual que é o que ele pega menos? Esses dois aqui. São 16 menos 7, 9. Então, é isso, tá? Se você não tiver preguiça, você faz isso aqui. Certo? Concorda? Sem preguiça, você faz isso? Ok? Por favor, quem não se identificou, se identifique. Tá? Se identifica no chat. Nome completo, escola, série e. Como é que chama a coisa? Nome completo, escola, série e município. Igual o Renan fez ali, mas mais completo. Ó, vamos fazer essa questão que também caiu no nível 1. Vou fazer de novo, tá? Porque muita gente não estava. Então, tenham paciência. Vamos lá. Dentro de cada uma de duas caixas, há uma bola vermelha ou uma bola verde. Eu tenho duas caixas. Numa tem bola vermelha, na outra tem uma bola verde, ou nas duas é bola verde, ou nas duas é bola vermelha, certo? Eu não sei. Eu posso ter uma verde, uma vermelha, uma vermelha, uma verde, uma verde, uma verde, uma vermelha, uma vermelha. Não, quem saiu e voltou não precisa. Na primeira caixa, há um aviso. Dentro de pelo menos uma das duas caixas, há uma bola verde. Então, esse aviso está falando que, ó, uma dessas duas caixas tem uma bola verde. Pode ser uma ou pode ser as duas, tá? Na segunda caixa, tem um aviso. Há uma bola vermelha dentro da outra caixa, tá? O que que a gente sabe? Que ou os dois avisos são pura mentira, ou os dois são pura verdade. Não tem como um ser verdadeiro e outro falso. Ou é uma verdadeira ou é uma falsa. Entendido? Que uma é verdade e outra é falsa? Então vamos lá. Vamos então analisar. Suponha que os dois sejam falsos, tá? As duas são falsas. Então vamos lá. Dentro de uma das caixas há uma bola verde. Se isso for mentira, o que que significa? Se for falso. Se for mentira, o que que significa que dentro de umas caixas bola verde? Ó, dentro de pelo menos uma das caixas há uma bola verde. Então nenhuma caixa tem bola verde, certo? Então tá afirmando que nenhuma caixa tem bola verde, ou seja, as duas caixas têm bola vermelha. Se esse aviso for mentiroso, significa, tá? Significa que as duas bolas nas duas caixas são vermelhas. Agora, a outra também tem que ser mentira. Há uma bola vermelha dentro da caixa. Bom, então, se isso é mentira, dentro da outra caixa tem uma bola verde. Dentro da primeira caixa tem uma bola verde. Então, você concorda que essas duas coisas se contradizem? Você concorda que elas se contradizem? Sim. Então isso aqui é absurdo. Absurdo, não. Absurdo. Isso é absurdo.
Não tem como. Então, não tem como as duas informações serem verdadeiras. Então, falsas. Então, não são ambas falsas. São ambas verdadeiras. Se são ambas verdadeiras, as duas informações são verdadeiras. Então, vamos desenhar as duas caixas e vamos ler as informações. Então, dentro de pelo menos uma das caixas, tem uma bola verde. Então, tem uma bola verde que vai estar em uma dessas duas caixas. Já o segundo está falando, tem uma bola verde, vermelha dentro da outra caixa. E é verdade. Então, aqui tem uma bola vermelha. Ora, essa bola verde, obviamente, vai estar aqui dentro. Certo? Então, a bola dentro da primeira caixa é vermelha e dentro da segunda caixa é verde. Deu para entender? Dúvidas, perguntas, comentários, observações? Eu estou olhando meu WhatsApp porque eu estou numa tristeza que ele não está funcionando mais, ó. Não está funcionando mais, ó. Estou muito triste. Eu estou sem esse WhatsApp. Eu consegui, desde quinta-feira, tá dando, desde sexta-feira, essa porcaria aqui tá dando problema. Otário, otário. É, vamos para três, ô criança. Vamos para três. Qual é a soma dos 2022 dígitos decimais dessa fração aqui? Juro que eu não sei. Tem várias maneiras de você fazer. Sabe qual que é a minha dica? Divide essa porcaria aí. Eu fiz isso na outra aula. Tá? Fiz isso na outra aula. Vamos voltar para lá para vocês entenderem. Ó, olha o que que eu fiz. Eu não vou fazer, tá? Ah, mas eu não assisti outra aula. Azar seu, brincadeira. Azar não. É, eu fiz na outra aula. Tá vendo? Qualquer, certo? Ó, presta atenção. Qualquer fração, qualquer divisão é uma dízima periódica ou exata. Então, ou ela acaba, ou a partir de um certo momento ela vai repetir. Quando que eu sei quando ela vai repetir? Quando o número que está aqui, está vendo esse 800 de preto aqui, ó? Esse 800 de preto? Quando esse número repete. Então, quando isso acontece, tudo para baixo, obviamente, vai ser igual, né? Tudo para baixo vai ser igual. Então, esse número aqui é uma dízima periódica composta que começa a repetir no 540, tá? Então, se eu faço esta divisão, tá? Eu consigo achar uma dízima periódica para poder analisar. Certo? É o algodão doce da Mariana aqui. Ok? Entenderam o que eu fiz ali? Então, eu vou pegar uma calculadora vagabunda e vou fazer, para não fazer a conta de novo, porque quem estava aqui já viu a conta. Eu acho que divisão todo mundo aqui sabe fazer. Se você não sabe fazer, é fácil de aprender. Faz o Kumon, vai lá no Kumon, beleza, pelo Kumon você aprende a fazer. A prova Vamos lá. prova muito. Então, vai no Kumon, no Khan Academy, no que você quiser, tá? E aí vamos supor que você foi lá no Kumon e chegou nessa bosta aqui, certo? Ok? Lucas, tá sentindo saudade tua. Você sumiu do pós-inverno. Lucas, a escola do Lucas é do Rambo. Então, olha só. 13,65,540 repete, concorda? Agora, presta atenção no que eu vou fazer. Eu quero somar os dígitos dos 2.022 dígitos decimais. Então, veja. Vamos ver quantos 540 cabe aqui. Já tem dois dígitos ali. Então, 2020. Dividido por 3, dá 673, sobra 1, certo? Então, aqui, eu tenho 673 sequências de 540. Sobrou 1, então tem mais um dígito 5 ali. Entenderam o que eu fiz ali? O que eu quero somar? Entenderam? Fiz a dízima periódica. E aqui tem 2022 dígitos. Aqui eu tenho 2022 dígitos. Certo? 2022. Ok?
Então, beleza, vamos calcular isso. 6 mais 5, mais 673 vezes 5 mais 4 mais 0, mais 5. Faz a conta aí, vai dar 6.073. Certo? Entendido? Agora, deixa eu mostrar o gabarito, o que eles fazem. No gabarito, eles fazem um pouquinho diferente, tá? Eles transformam esse número em número misto. Transforma em número misto. Certo? Isso aqui é a forma mista. Inteiro mais fração. Aí eles têm alguma ideia luminosa de transformar uma parte da fração em um quarto. Se transforma a parte da fração em um quarto, outro denominador 37. Só que 37 é divisor de 999. Então, um quarto é 0,25. E essa bagaça aqui, 405,999, é 0,405, 405, 405. Quem sabe disso na periódica sabe disso. Ó. E aí, chegou, usando a força, um outro valor. Certo? Em lugar de dividir, fez malabarismo. Eu acho dividir mais fácil. Vocês não acham dividir mais fácil? Se alguém quiser fazer essa bagaça aí, tá? Eu não sei como que alguém pensaria isso na prova. Alguém que fez a prova pensou assim? Acho meio difícil. Eu também. Muito difícil. Muito difícil. Certo? É, eu não acho que seria impossível, mas eu acho que ninguém pensa nisso, tá? É muito pouco provável que alguém pense nisso, porque quem vai pensar em tirar um quarto ali? Agora, ai, essa questão 4 é muito chata. Puta que pariu. Essa questão 4 é muito chata, tá? É, eu até pedi para outra pessoa, o Adriano. Adriano, você está aí? Adriano? Ele tá vendo na Castelo. Vendo Ana Castela? Eu nem sei quem é Ana Castela, tá? Nem vendo, nem sei quem é Ana Castela. Certo? Para mim, Ana Castela sei lá. Esses dias o aluno estava falando da Beli Belinha. Professor, o que que você acha que a Beli Belinha fez? Hein? Eu não entendo. A gente é obrigado a entender as coisas absurdas, né? Agora, o assunto do momento é Barbie. É Barbie. O povo só fala em Barbie. Otávio, o que você acha de Oppenheimer? Oppenheimer. Não. A gente foi de Barbie para Oppenheimer. Entendeu? É uma coisa, tudo a ver um com o outro. Barbie, Oppenheimer, certo? Bom, vamos lá. Para fazer isso aqui, tem um calendário aqui. Cadê? Aqui. Olha só. Eu marquei no ano não bissexto as datas, tá? Que só para ler, para quem entendeu. Uma data especial quando ocorre no K, dia K do mês, K, e cai no Késimo dia da semana. Então, para um K até 7. Então, por exemplo, 5 de maio de 2022 é especial, porque caiu na quinta-feira. Tá? Qual a maior quantidade de dias especiais pode ocorrer no ano? Então é o seguinte, vamos lá. Domingo é o primeiro dia. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado. Então, um do um cai no domingo, dois no dois na segunda, três no três na terça, quatro no quarto na quarta, cinco no cinco na sexta, seis no seis na sétima, sete, sete. Isso é o dia especial. Certo? Você não pode fazer isso, Lucas. Porque a pergunta é: qual é o máximo possível de dias que pode coincidir? Se você pegar e marcar um calendário, você vai perceber que 3 do 3, 5 do 5, vamos esquecer isso aqui, porque o ano pode ser bissexto e bagunça tudo. 3 do 3, 5 do 5 e 7 do 7 cai sempre no mesmo dia da semana. Então não tem como esses 3 dias serem especiais, certo? Não tem como os 3 dias serem especial, porque todos eles caem no mesmo dia da semana. A mesma coisa, 4 de abril e 6 de junho. Caem sempre no dia da semana. E tem 3 dias de diferença entre um e outro. 3 dias no calendário da semana.
certo? Então, se você analisar bem, a única possibilidade, certo, de que eles caiam no mesmo dia da semana, caia assim, nos dias da semana especiais, é 4 de abril e 7 de julho. É meio complicado perceber isso, mas 4 de abril e 7 de julho, se esse cair na quarta, aquele pode cair no sábado. Por quê? É uma diferença de 3 dias, ó. Certo? Se 4 de abril cair numa quarta, pode perceber, 7 de julho cai no sábado, certo? Então, a única possibilidade de dois desses dias cair no mesmo dia da semana é 4 do 4, quarta. 7 do 7, sábado, certo? Isso pode acontecer. Aliás, sempre que 4 do 4 for quarta, 7 do 7 é sexta. Agora, tem que analisar os anos bissextos, tá? Se o ano não for bissexto, presta atenção, não, isso não vai acontecer, tá? 4 do 4 sendo uma quarta, tá? No ano bissexto, aqui vai aumentar um dia, entendeu? Então, se você calcular, você vai ver que se o ano não for bissexto, nenhum dos dias vai cair no mesmo dia. Agora, se o ano for bissexto, se 4 do 4 cair na quarta e 7 do 7 cair na sexta, 1º de janeiro cai numa terça, num domingo. Tá? Você tem que analisar isso, eu não consigo explicar isso de uma forma decente. O Adriano ficou de fazer um vídeo para explicar isso aqui. Tá? Ele está online aí, mas não deve estar ouvindo. Então, eu entrei agora. Tá. Você sabe, você quer explicar isso aqui de uma forma didática? Pô, Otávio, agora que você tava falando, eu acho que eu errei aqui, que o calendário é um negócio meio confuso, eu errei. Então, dá uma pensada, qualquer coisa, grava um vídeo explicando, porque eu não consigo explicar de forma didática. Porque o que que eu já ó, olha só, o que que é a manha de perceber? Olha, 3 do 3, 5 do 5 e 7 do 7 sempre caem no dia, mesmo dia da semana. 4 do 4 e 6 do 6 também. Para que eles caiam, os dois seres especiais ao mesmo tempo, ó, isso aqui teria que ser numa terça, esse aqui, não, é quarta, quinta, sexta e sábado. Como tem 3 dias de diferença, a única possibilidade disso acontecer é esse ser na quarta e esse ser no sábado, não tem outro, certo? Porque se você analisar separadamente, se dia 3 for terça, nenhum outro dia vai bater. Se dia 5, se for quinta, nenhum dia vai bater. Se for sexta, nenhum dia vai bater. A única possibilidade é esses dois aqui caírem no mesmo dia. A gente analisa um por um. Aí depois tem que analisar. Se 4 do 4 for quarta, num ano não bissexto, que dia vai ser 2 de fevereiro e que dia vai ser 1º de janeiro? Se 4 do 4 for no ano bissexto, o que acontece? Aí você vai chegar à conclusão que se o ano for bissexto, só se o ano for bissexto, 1º de janeiro vai cair num domingo, certo? Então, essa é a análise que tem que ser feita. Não sei se vocês conseguiram entender mais ou menos a ideia. Dá para pegar a ideia que, por exemplo, hoje é segunda, daqui a 7 dias também vai ser segunda. Certo. Daqui a 28 dias, que é um múltiplo de 7, também vai ser segunda. Então, por exemplo, 1º de janeiro, daqui a 28 dias é dia 29 de janeiro. Aí você vai fazendo as contas para dar batendo certinho. Aí você vai ver que precisa de tantos dias. É que o gabarito faz. Dá para fazer desse jeito. Mas eu acho que esse jeito é mais difícil de você chegar à conclusão. Dá para fazer também. Só que dá. Claro, se não tiver um calendário na mão, esse jeito você vai é mais fácil. Certo? Mas, ó, vê comigo o que é interessante perceber. Que a única possibilidade de dois desses dias cair no dia da semana é 4 do 4 ser quarta e 7 do 7 ser sábado. É o único. E se isso acontecer no calendário bissexto e no calendário não bissexto, como vai ser? Entendeu? Talvez tenha um jeito de associar isso aqui com uma aritmética modular, sabe? Aí você associa cada dia do ano com uma coisa, pega o número do dia em relação ao ano, tá? Dá para fazer. Pensa aí, se alguém souber, grava um vídeo explicando.
É, eu sei que eu assim, depois que eu li a resposta, eu conseguiria fazer sozinho. Mas antes de eu ler a resposta, não. Talvez sim, talvez não. Certo? Vamos para o próximo. Obrigado por todos que sugeriram. Essa questão eu adoro, ela. Eu adoro essa questão. Por que que eu gosto dessa questão? Porque aqui mostra como a álgebra é importante. Para quem não sabe a importância da álgebra, aqui é a prova cabal insofismável. Tá? Olha só. É, você concorda que todos esses números estão em torno desse daqui? X é igual a 2022, 2020. Concorda? Esse daqui, se eu chamar esse aqui de X, esse babaca aqui, eu tô achando que eu chamar ele de X, não, é. Esse babaca é o X mais 1, esse babaca é o X mais 2, e esse babaca é o X menos 1. Concorda? Certo? Para não fazer produto notável, eu vou fazer um pouco diferente. Eu vou chamar outra coisa de X mais 1. Eu vou chamar esse daqui de X. Tá? Eu posso chamar qual eu quiser de X. Eu chamando esse de X, aqui fica X mais 1. Ah, não. É, pode ser. Aqui vai ser X mais menos 1. E aqui X menos 2, certo? Não, eu não preciso, ó. Se eu chamar de X, isso aqui é uma questão muito manjada, tá? Inclusive, falaram aí que caiu até no BMAP. Eu chamo de X, faço as contas e substituo no final. Então, olha, ó, X mais 1 ao quadrado, mais X ao quadrado, menos 2X menos 1, vezes X menos 2. Aí eu faço uma algebrazinha, bostinha, entendeu? E chego na resposta. X mais 1 ao quadrado é X2 mais 2X mais 1. X2 copia e vou multiplicar aqui entre parênteses primeiro. Certo? Álgebra bostinha lá do oitavo ano. Certo? Aplica a propriedade distributiva e chego naquilo ali. Ok? Entenderam o que eu fiz aqui? Para quem não entendeu, eu só usei uns produtos notáveis e uma multiplicação aí de polinômios. Então vai dar X2 mais 2x, mais 1, mais x2, menos 2x2, mais 2x, mais 4x, menos 4. Certo? Entendido o que eu fiz? É, não estou gostando. Não estou gostando do que eu fiz. Não que não vá dar certo, vai. Mas eu estou achando que tem um jeito, tem outra substituição de letras que seria mais fácil para não ter um produto, uma conta tão grande assim. Eu acho que eu vou recuar e eu vou chamar esse aqui de X mesmo. Por quê? Você vai entender por quê. O que eu estou fazendo daria certo, tá? Nem vou apagar. Tá? Então aqui é X menos 1, aqui é X mais 2. E aqui, x mais 1, tá? Não, eu vou fazer usando aquele outro x ali, tá? X é igual a isso aqui. Vai ficar mais fácil, tá? Não vou fazer isso aqui, mas não tá errado, certo? Então, x mais 2 ao quadrado, mais x mais 1 ao quadrado, menos 2x, que multiplica x menos 1. Por quê? Você vai entender por quê. Que, ó, aqui vai dar x2 mais 4x mais 4, mais x2, mais 2x mais 1, produtos do Otávio. E aqui vai dar 2x2 menos 2x. Por que que eu fiz isso? Olha só que delícia. Ah, que delícia. Olha só. Certo? Concorda? Passei a faca ali? Passei a faca. Ô, Otávio, no final ali dá mais 2x. Ah, tá. Passei a faca. E é mais 2x porque, ó, tem o menos aqui vezes o menos ali dá mais 2x. Mas, ó, eu passei a faca. Ok? Então, ficou 4x mais 2x mais 2x, 8x.
4 mais 1, 5. Certo? Não precisa fazer casos menores, Danilo. Isso aqui é uma coisa muito manjada. Entendeu? Você não precisa fazer casos menores. É só se algebrizar. Aí, se algebriza, acabou. É só fazer 8 vezes esse número aqui. 8 vezes 2022, 2020, mais 5. Tá? Quanto que é 8 vezes 2022, 2020? Vou fazer na calculadora. 8 vezes 2022, 2020 vai dar. Vê se dá isso aqui. Otávio, não está pedindo a soma dos algarismos? Sim, mas você concorda que você, para fazer a soma de algarismos, tem que calcular? Ah, sim, é depois, verdade. Aí você está fazendo os números aqui, certo? Vê se essa conta aqui está certa. Se a conta 8 vezes naquilo lá não tiver certo, isso aqui vai dar errado. Vamos olhar. Tá. É só fazer 1 mais 6 mais 1 mais 7 mais 7 mais 6 mais 1 mais 6 mais 5, que eu vou colar ali quanto que dá, 40. Aqui é a soma dos algarismos, Vinícius. Certo? É que eu pensei que tinha que somar primeiro os algarismos do número ali, 2022, 2020. Não, tem que multiplicar primeiro. Claro, você tem uma conta gigante aqui, tá? Pessoal, me dá uma depressão esse WhatsApp. Meu WhatsApp parou de funcionar desde sexta-feira, dando problema. Ontem ele voltou a funcionar e hoje ele parou de novo. Eu já fiz tudo que vocês podem sugerir aí. Tem alguma coisa errada acontecendo, tá? Tudo. Esse PDF no site, Samuel. No site, olha. Para você ter acesso ao Jacob Pares, como é que você vai fazer? Você vai lá, obm.org.br. É quase obmep, só que você tira o EEP. Aí você vai lá, competições. Clica em competições. Aí tem lá, olha as competições oficiais. OBM, OBMEP, TM2, que é o Torneio Menino da Matemática, Elon Lages Lima, que é a sua oficina superior, e Jacob Pares, tá? Eu vou disponibilizar a gravação no Classroom, se der tempo, eu ponho no YouTube. Aí você clica ali em Jacob Pares. Aí tem a competição Jacob Pares. E lá no final tem prova e gabarito. A prova que eu estou fazendo. Gabarito aqui, ó. Certo? Você tem a prova e o gabarito. Essa questão aqui é linda. Tá? Essa questão aqui é linda. Vamos lá. Fala, Lázaro. Não, o meu não é. O meu, fica aí, Lázaro, dá um jeito. O meu não é antigo, tá? Não é esse caso, tá? O meu é, tá dando problema. Eu tô desconfiado até que tem um cavalo de Troia me espionando. Otávio, Oi. sabe o que você pode fazer? Você vende, depois compra outra. Que ideia genial. Vamos lá, o miserável é um gênio. Ó, na figura, AD é a altura. Se a altura é perpendicular, forma um ângulo de 90 graus. E O é o centro da circunferência circunscrita ao triângulo ABC. Sabendo que BAC é 72 graus, BAC, ó, BAC. Isso daqui mede 72, tá? Qual a medida do ângulo AEB? Isso aqui é X, tá? Deu para entender o que está perguntando? E o que quer? Isso aqui é o X, que é o AEB, e aquilo ali é 72. Eu vou fazer para vocês de um jeito um pouco diferente do que está fazendo no, que a resposta oficial. Olha só, presta atenção nisso daqui. Esse ângulo é o quê do 72? É o quê em relação ao 72? Quem assistiu a aula do Podemos sabe. Raio? Não, sim, é os raios, mas e aí? É o dobro. Por que que é o dobro? Porque esse é o ângulo central e aquele é o ângulo inscrito correspondente. Tem uma propriedade que fala assim, ó, isso chama ângulo inscrito. Isso aqui chama ângulo central.
O ângulo central é sempre o dobro do ângulo inscrito. Então, esse ângulo aqui mede 144 graus. Certo? Entendido? Está olhando o mesmo arco. Tá, o arco é esse aqui, ó. Esse arco aqui. Ó, deixa eu marcar o arco. Já falei isso em alguns cursos do Podemos. Lembra? Em janeiro, lá em São Sebastião do Paraíso, se alguém estava aí online ou presencial, está enxergando o mesmo arco. Tá? Então, é o dobro um do outro. Isso mesmo, Roca. Aí, veja. Agora, presta atenção no que eu vou fazer aqui. Você concorda que esse triângulo aqui, ó, esse triângulo aqui, ó, é isósceles? É um triângulo isósceles. Então, este ângulo aqui, ó, esse ângulo aqui é o quê? 180 menos 144, que é 36, dividido por 2, 18. É isso mesmo? Esse ângulo aqui mede 18 graus. Porque o triângulo é isósceles, tá? Então, o triângulo OBC é isósceles. Então, aquele ângulo ali mede 18 graus. Agora, olha uma coisa, tá? Olha aqui. Deixa eu pensar. Veja, agora é fácil descobrir este ângulo aqui, ó. Não, nem vou fazer isso. Muito mais fácil. Olha só. Deixa eu dar um zoom bem grandão. Um zoom bem grandão. E vou colocar um 90 graus de algodão doce, em homenagem a Mariana Lins. Esse aqui mede 90 graus. O que acontece com um triângulo se ele tem um ângulo aqui, outro ângulo aqui? O que que esse ângulo aqui é? Não é o teorema do ângulo externo? Lembra? Eu falei isso nos cursos Podemos, Lázaro. Se aqui é 18, ele é 90, aqui é 18 mais 90, 108. Teorema do ângulo externo. Então, 108 graus. Para quem fez os cursos de geometria do Podemos, faz isso aqui facinho. Olha que interessante. Eu usei, primeiro, o teorema do ângulo central e do ângulo inscrito. Depois, o teorema do triângulo isósceles. E, por último, o teorema do ângulo central. E matou a questão. Certo? Entendido? Você deveria conseguir, Lázaro. Você tinha todos os instrumentos para fazer. Certo? Ah, não. Tinha sim, ó. Ó, aqui, se aqui é 144, ali é 72, metade. Teremos do ângulo central e ângulo inscrito. Aqui é 18, porque esse triângulo é isósceles. E aí eu tenho dois ângulos, o outro é o ângulo externo. Certo? Alguma pergunta a respeito dessa coisa aqui? Sério, estou com vontade de chorar por causa do meu triângulo, não. Meu WhatsApp. Pessoal, não adianta vocês me dar dica de como resolver. Porque eu já até falei com o técnico, tem alguma coisa acontecendo no meu celular. Já dá uma dica, já dá uma dica, já. Pode ajudar. Você tá falando em línguas? Essa questão aqui, dá para fazer por semelhança de triângulo também, tá? Agora, olha essa questão aqui. Olha essa questão aqui. Quem fez o curso semana passada sabe fazer essa questão. Basta ter feito o curso semana passada. O curso que eu dei em passos, tá? Um número inteiro positivo N é tal que possui exatamente 15 divisores positivos. E não é múltiplo de 5, tá? Qual a diferença entre o quarto e o terceiro menores valores possíveis de N, tá? Ele é um número quadrado perfeito? Não, não, Carol, não. É o seguinte, o número de divisores, tá? É o seguinte, 15, você concorda que 15 é 5 vezes 3? 15 é 5 vezes 3. O número de divisores de um número, digamos, um número primo P vezes o número primo Q, é só pegar o expoente, vamos dizer alfa e beta, alfa mais 1,
multiplicado por beta mais 1. Eu expliquei isso no curso de passos, expliquei o porquê para não ser decoreba. Eu não consigo explicar, mas isso é mais ou menos porque o expoente de P pode ser de 0 a alfa e o expoente de B pode ser de beta 0 a beta, e se é de 0 a alfa, é alfa mais 1. Se é de 0 a beta, é beta mais 1, eu somo 1 e multiplico, ok? Só que aí, vamos lá. Se eu tenho 15 divisores, isso aqui tem que ser 5 vezes 3. E 5 é 4 mais 1. E 3 é 2 mais 1. Então, um número que tem 15 divisores tem expoente 4 e expoente 2. Esse é um jeito. Otávio. Então, só um minutinho. Então, o número n, ele tem dois formatos. Ou ele é p elevado a 4 vezes q elevado a 2, ou, óbvio, p elevado a 14. E aí tem 15 divisores. Pode falar. Eu ia falar justamente isso aí. Pode ser p elevado a 14. Aham, uhum. Certo. Então, ele pode ser um desses dois formatos. É só testar. Só ir testando, igual louco. Você vai testando, tá? Depois eu mostro o gabarito oficial, que eles fazem umas gambiarras. Eu não vou fazer. Vamos lá. Não pode ser múltiplo de 5. Então, p diferente de 5 e q diferente de 5. Vamos lá. 2 elevado a 14 é um candidato. 2 elevado a 4 vezes 3 elevado a 2 é outro candidato. 2 elevado a 4 vezes 7 elevado a 2 é outro candidato. Tá? 3 elevado a 2 vezes 2 elevado a 4. Não, pera. 3 elevado a 4 vezes 2 elevado a 2 é outro candidato. 2 elevado a 4 vezes 11 elevado a 2 é outro candidato. Você concorda que é difícil ter outros candidatos além desses? Eu vou usar uma calculadora para calcular. Tá? 2 elevado a 14 é 16.384. É 2 elevado a 4, 16 vezes 3, 144, que é facinho. Tá? 16 vezes 49 é 784. Ali, 81 vezes 4. Dá para fazer de cabeça, 324, né? E aqui é 16 vezes 121. 1.936. Vamos lá, 2 elevado a 4 vezes 13 ao quadrado. Vamos ver se esse é candidato. Depois eu vou mostrar uma coisa aqui. 2 elevado a 4, 16, vezes 169, 2.704. Beleza, pus os candidatos aqui. Vamos colocar, começar com 3. 3 elevado a 4 vezes 7 elevado a 2, para mostrar que esse aqui arrebenta a boca do balão. 3 elevado a 4 é 81. 7 elevado a 2 é 49. Já deu 3.969. Então, presta atenção. Eu não posso colocar o 3 mais. Pronto. Não tem como ter números menores que esses aqui. Porque se eu começar com 3, ó, já deu 3.000 e tanto. Então, tem que começar com 2. Então, vamos lá. Vamos analisar quem são os menores aqui. Então, se o 2 elevado a 14 é aquilo ali, já não é o quinto número. Esse é o primeiro. Esse é o segundo, esse é o terceiro e esse é o quarto, tá? Então, é só fazer 1.936 menos 784. É isso? Essa é a resposta. Certo? Vai dar 1.152. Ok? Então, eu faço os candidatos e vou na unha fazendo, tá? Quem fez o curso de passos sabe achar os divisores. E aí, a partir daí, você vai na unha jogando. No gabarito oficial, ele não fez na unha. Ah, pode ver que aqui ele fez um pouco diferente de mim. E aqui ele fez na unha. Ele não fez na unha. Ele foi contando, analisando os candidatos, fazendo comparações. Eu acho que o jeito que eu fiz ainda é mais fácil. Dá uma olhada aí no jeito que eles fizeram. Tá? Alguém tem alguma pergunta sobre esse? Perguntas?
Ninguém quer perguntar nada? Travou aí, galera? Beleza, então vamos passar para o próximo. Se você não sabe número de divisores, se não sabe a teoria de números primos, bem elementar, você não faz essa questão. Ah, olha que legal, olha que legal para quem fez os cursos comigo semana passada, tá? Não sei, Jamile, não sei se possui uma aula no YouTube. Eu acho que possui, mas tá bagunçado, tá? Dá uma olhada aqui. Isso daqui foi do curso que eu dei semana passada em Passos. Isso daqui foi do curso que eu dei semana passada em Alfenas. Olha só. Olha só. O triângulo ABC é retângulo em A. Então, vamos desenhar um triângulo ABC retângulo em A. Então, triângulo ABC retângulo em A. Seja D o pé da altura. Então, D é o pé da altura. Relativa ao lado BC. E M é o ponto médio de BC. Eu quero saber o valor de DM. Certo? Não precisa, Nathan. Não precisa fazer rolo. Vou mostrar. Quem assistiu o meu curso semana passada, olha só. Eu vou chamar aqui de A, aqui de B, aqui de C e aqui de H. Certo? O A. O B, o C, eu sei quanto que é. Que é 6 e aqui é 8. Quanto que vale o A? O A vale 10 pelo Teorema de Pitágoras, né? Um triângulo pitagórico, nem precisa fazer conta, mas quem sabe faz o Teorema de Pitágoras, certo? O A, 6, 8, 10. Tá, para quem não sabe, pesquisa aí, Teorema de Pitágoras. Agora, existe uma relação, que é uma relação métrica no triângulo retângulo, que diz que AH é igual a BC. Ainda hoje brincavam contentes. Lembra do curso semana passada que eu dei lá em Alfenas, para quem foi? Ó, essa relação é uma relação métrica no triângulo retângulo. Então, A vale 10, o H vale H, o B vale 6 e o C vale 8. Essa é uma relação métrica no triângulo retângulo. Então, 10H é igual a 48, então H é 4,8, certo? Ok? H é 4,8. Não importa muito o H, certo? O que eu preciso calcular, eu nem precisava calcular o H. Eu não precisava calcular o H. Não tinha necessidade. Tá correto, tá? Eu não vamos calcular, não. Eu preciso calcular o quê? Deixa eu apagar o H, porque não interessa o H. Eu tenho aqui o M e o N. Aqui é o M e aqui é o N. Você concorda que para eu achar esse valor do D, tá? Basta eu pegar. Isso aqui é metade do A. Aqui vale 5. Você concorda que é só achar o N e subtrair 5? Concorda comigo? Eu acho o valor de N, subtrai 5. Aí eu tenho uma relação entre o C e o N. C2 é igual a N. Condor anda na nuvem. Certo? Podia achar o M também. Podia achar o M. E 5 menos m, tanto faz. Um condor anda na nuvem. Então, 8 ao quadrado é igual a 10n. Então, n é igual a 64 por 10. N é igual a 6,4. Tá, se o n é 6,4, você concorda que o dm é 6,4 menos 5? Quer dizer, o dm é o quê? O dm é o n menos 5. 5 por quê? Porque o ponto médio é metade da hipotenusa. Então, DM é 1,4, que é 7 sobre 2. Não, 7 sobre 5. Certo? Muito fácil. Essa eu podia ter colocado na prova da semana passada, né, Adriano? Eu podia ter colocado na prova do Relações Métricas do Triângulo Retângulo. Certo? Para quem não sabe as relações métricas do Triângulo Retângulo, se eu traçar a altura e o M e o N são as projeções da altura, ou seja, o M e o N é o que a altura separa. Eu tenho as seguintes relações. H ao quadrado, que a altura é igual a M vezes N. Eu tenho AH igual a BC. Eu tenho B2 é igual a AM. E C2 é igual a AN.
você tomar o cuidado de colocar o B com M e o C com N. Tem gente que inverte, tá? Tem que ser o correspondente ali. Tem até jeito de decorar, ó. Homem, mamãe e neném. Ainda hoje brincavam contentes. Baleia anda no mar e condor anda na nuvem, tá? Essas são as relações métricas do triângulo retângulo. E usando elas, eu consigo chegar no valor ali. É fácil, não é? É a 8, mas é muito facinho. Alguma pergunta? Consegui entender, Natan? O jeito que eu fiz aqui? Você fez um tanto de Pitágoras, mas ó, ali mesmo usa a relação métrica no triângulo retângulo. Certo? Tô triste com o meu WhatsApp. Eu, pior que eu não vou ter WhatsApp quando estiver fora de casa. Você acredita nisso? Não tenho celular que funcione o WhatsApp fora de casa. Não tenho. Essa é muito boa. Essa questão é muito boa também. Vocês entenderam essa questão aqui? Em relação entre triângulo e retângulo. Agora, essa aqui é mais gostosa ainda. Vocês estão aí, pessoal? Está todo mundo quieto? Ninguém está falando nada. Ô, criança, você ainda está aí? Estou. Ó. Boa noite, Otávio. Quem falou? Ah, Carol. Vocês estão essa quietos. Essa cara que é brilhante. Gargamel. Ó, vamos lá. Veja, não liga que tem uns sem noção por aí, uns têm menos que os outros. Vamos lá. Ó, eu sei que as raízes desta equação são os números A e B, certo? E eu sei que as raízes desta equação são A2 e B2. Entenderam isso? Certo? Entenderam? Consegue entender? Então, o que eu sei de uma equação de segundo grau? Eu sei que eu posso escrever ela dessa forma. X' mais x duas linhas, certo? Mais x' vezes x duas linhas. É só um produto. Então, uma equação de segundo grau é x2 menos a soma mais o produto igual a zero, tá? Então, vamos lá. Vamos lá. x2 menos nx mais m tem raiz A e B. Então, significa o quê? A mais B é igual a N, porque ele tem o menos, né? E A vezes B é igual a N. Entenderam essas duas relações aqui? Entenderam essas duas relações? Tá. Agora, x2 menos 2nx mais 2m igual a zero, tem A ao quadrado, B ao quadrado. Então, A ao quadrado mais B ao quadrado é igual a 2N. E A ao quadrado vezes B ao quadrado é igual a 2M. Entenderam essas equações aqui? Vamos escrever um número para elas, ó. 1, 2, 3 e 4. Vamos comparar a 1 e a 4, que elas têm M, 1 e 4. Se eu comparar a 1 e a 4... Olha, AB é igual a M, certo? E A2B2 é igual a 2M. Você concorda que eu posso escrever AB ao quadrado é igual a 2M? Concorda? Que eu posso escrever AB igual a 2M? Mas o que é o AB? É o M. Então eu posso escrever que M ao quadrado é igual a 2M. E deu uma equaçãozinha. Uma equaçãozinha do segundo grau. M ao quadrado menos 2M igual a zero. Então, quanto que vale M? M vale... Vamos fazer direitinho, para quem não sabe. Vale 0 ou 2, né? Mas vamos lá. Põe em evidência o M. M menos 2 é igual a zero. Então, M é igual a zero ou M igual a 2. Só que ele está falando que são reais não nulos, tá? Então, se são reais não nulos, M igual a zero não serve. Certo? Ok? Então, M vale 2.
Já tem uma informação, que M vale 2. Agora vamos lá. Agora vamos pegar a equação 2 e a 4. Vamos pegar a equação 1 e 1. Eu peguei aqui 2, na realidade aqui eu peguei 2 e 4. Agora vamos pegar 1 e 3. A 1 e 3 está falando que A mais B igual a N e A2 mais B2 é igual a 2N. Tá? Agora, olha que coisa mais interessante que você pode fazer. Você concorda que o que relaciona A mais B e A2 mais B2? A seguinte relação. A mais B ao quadrado é igual a A ao quadrado mais 2AB mais B ao quadrado. Só vou mudar a ordem aqui. Concorda que essa relação é verdadeira? Concorda que aquela relação ali é verdadeira? É um produto notável. A mais B vale N. E A2 mais B2 vale 2N. E AB, eu já sei que vale M. Certo? AB vale M, mas M não vale 2? Então AB vale 2, né? AB é igual a M, que é 2. Certo? Entenderam o que eu fiz ali? Pronto, deu uma outra equaçãozinha do segundo grau. Ok? Eu já achei o M, resolve aquela equação, vou achar o N. Certo? Resolve aquela equação, vou achar o N. Então, N ao quadrado. Bom, vamos fazer fórmula de Bhaskara. Não sei se vocês sabem fórmula de Bhaskara, tem gente que está no oitavo ano, mas a fórmula de Bhaskara é... Quem não entender, estou fazendo a fórmula de Bhaskara. Fórmula da equação do segundo grau. Então, é menos B... mais ou menos raiz quadrada de delta, que é B2 menos 4AC, sobre 2A. Então, essa é a fórmula de Bhaskara, a fórmula resolutiva da equação de segundo grau. Então, 4 mais 16 sobre 2. Então, N igual a 2, mais ou menos raiz quadrada de 20 sobre 2. Certo? Bom, 20... 20 é 2 raiz de 5, né? Como é? Tá. Eu posso cortar esse 2 com esse 2 aqui, ó? Esse 2 com esse 2 aqui, ó? Posso cortar? Eu posso cortar o 2 com 2? Não. Olha a minha camiseta. Peraí. 7 pecados capitais da matemática? Isso, só que pra eles verem, ó. Tá vendo? Não. Não pode. Peraí, se alguém falar, não dá para o povo ver. Não pode, é o segundo pecado capital, não posso cortar. Eu tô vendo a esfera. Mas eu posso dividir tudo, eu faço por evidência, e dividir por 2, vai dar 1 mais ou menos raiz de 5. Tá. Será que os dois números servem? Vamos lá. Os números são reais, não nulos. Certo? Eu tenho que ver se os dois números servem. Na realidade, você podia chutar. Por que que não pode ser o menos? Não pode ser o menos porque é o seguinte, olha só. Se eu tiver A2 mais B2, isso tem que dar duas vezes 1 menos mais... menos... Veja, eu vou mostrar por que eu vou descartar. Peraí. Deu uma travada aqui. Eu vou descartar o menos. Por quê? Eu vou descartar 1 menos raiz de 5. Você concorda que esse número é negativo? Concorda que é negativo? Como que A2 é um número positivo, mas B2 é um número positivo, pode dar 2N se esse for o valor de N? Olha só. A2 é positivo. B2 é positivo. E o N, obviamente, é positivo. Por quê? Um número positivo mais outro é o dobro de um positivo, né? Sim, isso exatamente, Gabriel. Então, esse valor não serve. Então, o valor de N é 1 mais raiz de 5, tá? E está perguntando o quê? M mais N? M mais N é 1 mais raiz de 5 mais 2, que vai dar 3 mais raiz de 5. Certo? Entendido?
Entendido essa questão? Alguém tem alguma pergunta? Parece que a prova do nível 2 era mais gostosa que a do nível 1. Não sei se vocês concordam, quem está aí desde o começo. Porque o nível 2 é menos chata. Tá, eu acho que assim, tá mais fácil de te provar as coisas. E só o raciocínio mesmo, que é um pouquinho mais complicado na parte de fazer a álgebra e tal. Sim, sim. Agora, a 10, eu não fiz ela, tá? Vamos fazer junto. Eu não fiz, tô fazendo agora. De quantas maneiras podemos cobrir algumas casas no tabuleiro 10x10 com dominós 2x1 ou 1x2, de forma que, dadas quaisquer 4 casas de tabuleiro que compartilham um vértice, exatamente 2 delas estão cobertas por dominó. A seguir, exibimos um tabuleiro válido em que os retângulos cinzas representam os dominós. Eu não entendi. De quantas maneiras podemos cobrir algumas casas de um tabuleiro 10x10 com dominós 2x1 ou 1x2, de forma que, dadas 1x2, 2x1, tanto faz. De tal forma que, dadas quaisquer 4 casas, exatamente 2 delas estão cobertas por dominós. Certo. Então, pode ser as 2 juntas ou daquele jeito ali, tá? Então, não sei, não faço a menor ideia. Vamos ver, vamos colar. Que eu não fiz aqui. Aí tem uma resolução toda sofisticada para essa coisa aqui. Alguém sabe explicar? Eu esqueci de ver essa questão. Então, eu não lembro como faz essa. Não lembro. Oi, Mel. Eu não lembro, não. Eu não fiz ela. Aí ele fez um monte de tentativa e chegou em 64 possibilidades. Alguém quer gravar isso aqui depois para me mandar? Adriano. Adriano, quer explicar essa? Danilo. Otávio. Oi. Olha, no caso, não seria mesmo eu tentar fazer todas as possibilidades desse negócio fazendo com que ficasse 4 peças na horizontal e 4 peças na vertical. Depois eu teria que fazer isso vezes o dobro, por causa que pode estar tudo em cima quanto baixo. E depois eu teria que fazer todas na horizontal e todas na vertical. Não sei. Teria que parar em 3 casos. Ó, aqui tá falando, ó. Considere o quadrado 2x2 do canto superior esquerdo. 2 dessas casas precisam estar ocupadas por dominó. E aí colocou as possibilidades aqui, certo? A possibilidade dizendo que a casa é ocupada por dominó e X que não é ocupada. Você pode colocar aqui, aqui, aqui ou aqui. Você está colocando dominós inteiros. Ou aqui, aqui, aqui. Como que é possível essa aqui? Ó? Essa última é possível? Como? Ah, a última possibilidade não é viável, pois um dominó ocupa 2 casas em ambas casas vizinhas, a casa do canto. Essa não é ocupada. Ao continuar a quinta possibilidade, notamos que o quadrado 2x2 tem pelo menos 3 casas não ocupadas, o que não é possível. Então, ele está descartando essa possibilidade aqui também, certo? Então, essas 2 aqui não são possíveis. Desse modo, em todo caso, ocupamos 2 das casas do quadrado do canto de um dominó. Se esse dominó está na vertical, as 2 primeiras linhas estão definidas. Então, essas aqui estão excluídas, certo? Não pode ser isso. Então, as 2 casas são uma dessas, tá? Peraí, alguém falou ali. Você não quer falar em áudio, João? Aí ele deu o exemplo ali, ó. Tá vendo? Ele fez o exemplo ali que tem que ser. Porque, olha só, presta atenção. Ou você vai fazer de uma dessas 4 maneiras. Ali não pode, tá? Aí ele generalizou. De modo, em todo caso, ocupamos 2 das casas quadradas de um canto dominó. Se está no vertical, elas estão definidas assim, certo? Ela está definida assim.
assim preenchendo linha por linha, coluna por coluna, dá duas vezes a 4 de preencher o primeiro canto e 2 para preencher cada um dos quadrados. Então, 2 ela dá 4,64. Não sei fazer isso, tá? Eu tinha falado para você fazer isso, que aí seria, no caso... É, mas essa questão aqui é a mais difícil da prova, tá? Eu não sei se eu conseguiria fazer, certo? Ok? Alguém tem alguma pergunta? Alguém quer comentar alguma coisa dessa questão? Vamos recapitular da 1 a 10 para a gente ver o que foram as questões, tá? Vamos analisar. Vamos lá. Lembrando que ano passado, com 6, a pessoa ganhava menção honrosa, ia para a UBM. Olha, questão 1 não dá para errar, concorda? Que questão 1 não dá para errar? Mas em todos os níveis, se tirasse 6, ganhava menção? Não, foi diferente. Acho que foi 7 no nível 1 e 6 também no nível 3. Só no nível 1 foi 7. Olha só, vamos lá. Primeira questão fácil, concorda? Concorda que a primeira questão é muito fácil? Não tem erro a primeira questão. Interpretação. Se você errar, você está de fora. Questão 2 também, muito fácil. Tá? Questão 3, você tinha que ter saco para fazer. Mas também é fácil. Só se dividir ali e acabou. Tá? Então daria para você ter 3 pontos de boa aqui. Essa questão 4 é difícil. Tá? Não, mas é fácil, Gabriel. Aquela 3 dá para fazer. A 4 já é difícil. Tá? 4 tem que ter uma ideia muito boa para fazer. A 5, se você conhece esse truque algébrico, é muito fácil. Tá? 5 é muito fácil com álgebra. Porque tem várias questões no BMAP que são exatamente a mesma coisa. Essa 6, se você sabe, geometria básica, tá? Se você sabe geometria básica, você consegue fazer. Você tem que saber o quê? Ângulo central e ângulo estrito, teorema do ângulo interno, externo e teorema de triângulo isósceles. Então, a 6, tranquilo. A 7, para quem fez aquele curso de passos que eu dei semana passada, faz tranquilamente, que é número de divisores. Se você souber isso aqui, você vai na unha e você faz. Então, a 7 também é bem tranquila. A 8, quem fez curso de Alfenas comigo semana passada, também faz, João. Que é o que eu dei na Alfenas, né? Relações métricas no triângulo retângulo. É muito fácil essa 8. É desproporcionalmente fácil. Tá? Talvez a 8 seja a que mais parece lição de casa de escola. Tá? Mas não tem nenhuma necessidade de usar Stewart. Tá? Não tem como olhar o WhatsApp, Nicolas. Eu tô sem. Não tem como eu olhar o WhatsApp. Eu tô sem o WhatsApp. Eu só tô com o WhatsApp no computador e só no número DDD35, ó. Eu tô falando ela aqui, ó. Então, se você mandar no DDD35, eu consigo olhar... Não, sim, eu só consigo olhar o DDD35, tá? O telefone DDD16 não consigo. Eu não consigo olhar enquanto eu tô na live, tá? Não, essa prova é nível 2 ainda, tá? Eu vou olhar depois, Nicolas. Agora não. Questão 9 também. Se você sabe relações entre coeficientes e raiz da equação de segundo grau, você faz. A 10 que é mais difícil, tá? Então, análise geral da prova. Eu vou fazer as questões dissertativas. Deixa eu. Deixa eu olhar se dá para fazer toda agora. Muito bom. Muito bom. Vou fazer as questões interpretativas. Olha, para quem é do nível 3, essas questões servem para o nível 3, tá? Quem é do nível 2, fica aí, tá? Que eu vou terminar as 5 questões dissertativas. Essa é a prova do nível 2. Mas se você olhar a prova do nível 3, ó, quer ver? Vamos lá, lá para o finalzinho. Olha, tem uma delas é igual, tá? Que é problema 14 no nível 2. Então, tem uma delas que é igual. Então, presta atenção aí que isso vai ajudar, tá?
Eu não chamo de relação de Girard, não, tá? Eu vejo que muitos professores chamam, mas relação de Girard é uma coisa mais avançada. Seria só simplesmente só um produto, que claro que o caso mais simples de Girard é aquela ali, tá? Vamos ver essa questão aqui, que é do nível 2, mas vale para o nível 3. Quem é do nível 2, fica aí. Maria observou que os ponteiros de um relógio analógico formavam um ângulo de 33 graus, tá? Não tem que escrever. Sim, Maria mediu, como mostra a figura a seguir. Após algum tempo, menos que uma hora, o ponteiro dos minutos passou o ponteiro das horas e formou novamente um ângulo de 33 graus. Você concorda que o ponteiro das horas é maior, é mais rápido que o dos minutos? Então vai chegar uma hora que o ponteiro das horas vai ultrapassar o ponteiro dos minutos e vai formar um ângulo de 33 graus. Eu quero saber quantos minutos isso se passou, tá? Em quanto tempo que esse ponteiro que é mais rápido ultrapassou esse que é mais devagar e formou um ângulo de 33 graus? Concordo que isso vai acontecer? Certo? Entenderam isso? Eu vi gente usar física aqui, tá? A pessoa usou física para fazer isso aqui. Não tem necessidade, olha só. Em uma hora, vamos pegar aqui primeiro o ponteiro grande. O ponteiro grande é o ponteiro dos minutos. Em uma hora, ele anda 360 graus. Você concorda que uma hora ele anda 360 graus? Não, tá certo o que eu fiz aqui. O ponteiro grande é mais rápido. Então, ele vai passar o ponteiro pequeno, que é mais devagar. Oi, Yasmin, Marciano de Varginha. Então, em uma hora, 360 graus. Então, você concorda que em um minuto ele anda 360 dividido por 60, 6 graus? Você concorda que o ponteiro grande anda 6 graus por minuto? Concorda? Agora, o ponteiro pequeno. Ponteiro pequeno, em uma hora, anda isso aqui, ó. Isso aqui é um dozeavos da circunferência, que é 30 graus. Então, ponteiro pequeno, em uma hora, anda 30 graus. Então, em um minuto, o ponteiro pequeno anda. Peraí, que eu fiz. Peraí. Anda 30 dividido por 60, meio grau. Certo? Então, concorda comigo que o ponteiro grande em uma hora anda 6 graus e o ponteiro pequeno 5 graus. Agora, imagine uma corrida. Se um está andando 6 graus e o outro está andando 5, qual que é a diferença entre um e outro toda hora? A cada minuto. Qual que é a variação deles a cada minuto? Ó, vou até escrever. Não precisa escrever, tá? Mas, ó, se a cada minuto o grande anda 6 graus e o pequeno, ao contrário, né? O pequeno anda 6 graus. O pequeno anda 6 graus. E o grande anda meio grau, eles mudam 5,5 graus a cada minuto. Concorda comigo? A alteração é de 5,5 graus. Concorda? Pequeno anda 6 e o grande anda meio, tá certo? Ah, tá errado, né? É o grande que anda. Não. É verdade. O grande anda 6. Tava certo, eu mudei. E o pequeno anda meio. Certo? Concorda comigo? Agora, pensa para você ver, tá? O grande anda 6 graus e o pequeno anda meio. Tá certo, não tá? Ó, agora pensa nas diferenças. Compara o pequeno em relação ao grande.
Você concorda que aqui um está menos 33 graus em relação ao outro? Concorda? Um está menos 33 graus. O ponteiro pequeno tá, grande está menos 33 em relação ao grande. Concorda? Eles estão se movendo. Na hora que ele ultrapassar, ele não vai estar mais 33 graus na frente do outro. Entende o que está acontecendo? Eles estão disputando corrida. Só que aquele ângulo está mexendo. Quando ele vai ter 33 graus? Quando ele tiver 33 para trás ou 33 para frente. Entenderam o que eu estou falando? Isso vai alterando a cada minuto 5 graus e meio. Então, de menos 33 até mais 33, são quantos graus? Quantos graus que eles alteram de menos 33 até mais 33? 66 graus. Certo, eles vão andando junto, 66 graus. Mas qual é a diferença que eles têm a cada minuto? Não é 5 graus e meio? Então, se eu dividir 66 por 5 graus e meio, vai dar 12. Então, você concorda que depois de 12 minutos, que ele vai voltar a mostrar o mesmo tempo? Depois de 12 minutos? Eu vi gente que equacionou equações da física aqui. Chegaram na resposta certa. Mas não precisa equacionar equações da física e vai chegar na mesma resposta. Tá? Alguém tem alguma pergunta? Só vim pôr o celular na tomada. Peraí. Alguém tem alguma pergunta? Entendido? Não. Se alguém não se identificou, por favor, se identifica no chat. Tem bastante gente aí se identificando. Nós temos 71 pessoas online. Isso é muito bom mesmo. Tá? Ok, vamos para a próxima. Alguma pergunta ou posso ir? Ô, Natan, se você equacionou, você fez uma equação, duas equações, e analisou elas, funciona, certo? Com velocidade angular, também dá certo. Tem bastante gente conhecida aí, ó. Ana Luísa Carbonita, Camila de Licínia, Larissa Rampazzo, não sei como é que fala, mas eu sei quem é. Sei até a carinha dela, a foto dela é laranja. Não sei por que, dá a impressão que é laranja. Essa questão aqui é muito boa, tá? Essa questão aqui é muito boa, tá? Eu vou tentar explicar ela de uma forma didática, certo? E para eu explicar da forma didática, vocês têm que prestar muita atenção. Ó, a calculadora do professor Piraldo tem só um botão. Ao apertá-la, ele subtrai o número N do visor, o seu maior divisor diferente de N. Por exemplo, se no visor aparece 75, o número faz aparecer 25. Olha só, por quê? Quais são os divisores de 75? É 1, 3, 5, 15, 25, 75. Se eu apertar o N, eu vou pegar 75 e vou tirar o 25, certo? Que é o maior divisor de 75, que não é ele mesmo. E vai dar 50, tá? Só um detalhe. Se eu fatorar o número, eu consigo achar fácil o divisor anterior. Tá? Basta eu pegar um fator e olhar. Se, por exemplo, for par, se o número for par, o número que eu vou tirar é metade, certo? Suponha que a calculadora exiba esse número aqui. O número é uma calculadora bem grande, tá? Isso aqui deve ter o quê? 700 dígitos. Quantas vezes o botão deve ser apertado até que apareça o número 1 no visor? Vamos fazer na unha, tá? 5 elevado a 2022... Quando é uma potência de 5, tá? Os divisores são as outras potências de 5 menores que ele, concorda? Então, os divisores de 5 elevado a 2022 é 5 elevado a 2021, 5 elevado a 2020, 5 elevado a 2019 até 5 elevado a 0, ok? Entende o que eu estou falando? Certo? Então, os divisores são esses. Então, se eu apertar uma vez o botão, apertei o botão.
que eu vou subtrair de 5 elevado a 2022? 5 elevado a 2021. Concorda? Eu vou apertar 5 elevado a 2021. Agora, olha aqui. 5 elevado a 2022 é 4 vezes... 5 vezes... 5 vezes 5 elevado a 2021, que é conserva a base, somos expoentes. Isso daqui é uma vez 5 elevado a 2021. 5 menos 1, 4. Tá? Então, se eu apertar uma vez o botão, vai aparecer esse número aqui. Apertei uma vez o botão. Tá? Esse número aqui não é par? Então, se eu apertar o botão, ele é par. Eu vou tirar a metade dele. Que vai dar um outro número par. Certo? Agora, eu vou apertar o botão de novo. Vamos fazer um caminho torto aqui. Apertei o botão de novo. O que vai acontecer? Ele é par. Então, metade, vai subtrair metade dele, que é par. Vai dar 1 vezes 5 elevado a 2021. Então, olha, presta atenção. Isso aqui é simplesmente 5 elevado a 2021. Então, presta atenção. Eu apertei 3 botões para diminuir uma unidade, tá? Eu apertei 3 botões para diminuir uma unidade na potência. Eu poderia mostrar que se eu tiver 5 elevado a um botão N qualquer, é um expoente N qualquer, e eu apertar 3 vezes o botão, eu vou transformar em 5 elevado a n menos 1. Isso vai acontecer. Eu vou reduzir um expoente. Entenderam o que vai acontecer? Se eu pegar um botão e apertar 3 vezes, isso com 5 só, né, João? Eu vou reduzir um. Então, eu tenho 2022, eu tenho que reduzir para 1, que é 5 elevado a 0, né? Todo número elevado a 0 é 1. Então, eu tenho que multiplicar isso aqui por 3. Porque eu tenho que apertar 3 vezes cada botão para reduzir um valor e dar 6.066, tá? É uma questão difícil, concordo? Que é uma questão difícil. Para quem não tem manha com matemática, pode sofrer com ela, tá? É, mais ou menos, Roca, mas você é medalhista de ouro do BMEP, faz o Dream of Art, então esse pessoal que é bom em matemática, não entendi, Natan, mas depois eu leio com calma, tá? Posso passar para frente a questão? É, pensar isso na hora não é fácil, tá? E é difícil, como eu falei, precisa acertar 7 questões para ser premiado. Então, não sofre muito. 6, né? Essa questão aqui, ó. Ela é muito legal para quem chegou 8h30, viu a resolução dela. Vamos ver de novo. As 9 casinhas de um tabuleiro 3 por 3 por 3 devem ser preenchidas com o número de 1 a 9. É, um preenchimento é sinuoso quando todos os pares de números consecutivos ocupam casas vizinhas com um lado comum. O tabuleiro a seguir é sinuoso. Essa é uma questão que muita gente chama de questão de coloração. Por quê? Vocês notaram que tem umas casas que estão pintadas de cinza? Notaram que tem umas casas pintadas de cinza? Você concorda que dois números consecutivos, eles têm paridades diferentes? Então, o número que eu vou pôr aqui e o número que eu vou pôr aqui tem que ter paridades diferentes. Então, eu vou ter que colocar todos os números pares em uma cor e todos os números ímpares em outra cor. Concorda comigo? Porque números consecutivos, se um é par, outro é ímpar. Então, números consecutivos não vão ficar na mesma coloração. Entenderam esse pedaço? Agora, pensa comigo. De 1 a 9, tem quantos números ímpares? De 1 a 9, tem quantos números ímpares? 5. E tem 5 casas cinza. Então, os números ímpares ficam nas casas cinzas e os números pares ficam nas casas brancas. Entenderam isso? Se eu não fizer essa análise, vai ser muito difícil de resolver esse problema. Tá? Aí vamos analisar dois casos. Então, primeiro caso. Se o número 1 tiver no miolo.
Número 1 está no miolo. Certo? Oi, Jaqueline Agra. O número 1 está no miolo. Se o número 1 está no miolo, em quantos lugares eu posso pôr o 2? Em quantos lugares eu posso pôr o 2? 4. Independente do lugar que eu colocar o 2, quantos lugares sobram para pôr o 3? Vamos supor que eu tenha posto 3 aqui. Quantos? 2. Então, você concorda que se um começar no meio, eu tenho 8 maneiras de preencher aquele tabuleiro? Concorda? Se alguém está com o áudio ligado. Agora, vamos fazer um pensamento por simetria, tá? Fazer um pensamento por simetria. Se eu colocar um aqui. Pessoal, alguém está com o áudio ligado. Desativa para mim, ô Vinícius, esse áudio. Então, um está ali no... Desculpa, porque eu fui tentar desligar, mas não consegui. Tá. Então, um está ali no canto. Você concorda que um poderia estar em qualquer canto que é simétrico? Isso é argumento por simetria. Então, vou pôr 4 vezes. Por quê? Tem 4 lugares para pôr um. Tanto faz qual dos 4 eu vou colocar. Certo? Entendeu? Então, 4 vezes. Uma vez colocado um, coloquei um ali. Em quantos lugares eu posso pôr o 2? Em 2 lugares. Agora tem um certo pulo do gato aqui. Tá? Você tem que contar na unha quantas vezes você vai colocar do 3 em diante. Certo? Você tem que contar na unha. Isso não é fácil. Tá? Até mostrar ali na... Você na hora vai perceber, tá? Claro que isso é complicado. Eu vou mostrar ali para vocês na unha como é que faz. Deixa eu pegar lá, caiu o nível 1. Aí você vai ter que perceber que colocado o 2 neste lugar, e tanto faz ser no outro, tem 4 caminhos. O resto você vai ter que preencher. Não vai ter jeito, tá? Você não vai conseguir fazer isso. Você tem que pôr 1 e o 2 e tentar fazer todas as maneiras. Otávio, tem que dizer no chat que não tinha como começar com 1 no meio. Tem como começar um no meio? Claro que tem, né? É ímpar. Certo? Se eu colocar um ali, depois o 2, eu vou colocar os outros, tem 4 maneiras. Aqui estão as 4, tá? Esse é o mais difícil, achar esses 4 aqui. Esses 4 aqui, você tem que achar na unha, tá? Então, aqui vão dar mais 32 maneiras. Então, 8 mais 32, 40. São 40 tabuleiros possíveis, tá? Essa é difícil. Por que que não pode pôr no centro? Pode. Tem problema pôr no centro. Sete. Nível 3 foi 6, tá? 6 já ganha medalha. Pode pôr no centro sim, mundo. Olha aqui, ó. O número 1 pode ir na casa do centro, aí dá 8 possibilidades. Pode sim. Tá? Ok? É meio complicado achar esses 4 aqui. Tem que ser na unha, tá? Vamos pro próximo. Posso ir pro próximo? Essa questão é difícil, tá? Não é fácil, não. Essa questão é muito boa, muito mesmo. Muito boa. Tá? E para quem fez... Vai, para quem fez aquele curso em Alfenas, essa questão fica mais fácil. Eu não sei se o Eduardo está aí, tá? Vamos lá. Ó, presta atenção nessa questão aqui. Vamos facilitar, vamos pôr uns vértices aqui. Vamos chamar aqui de A, aqui de B e aqui de C, tá? Você concorda que a área desse triângulo é AM vezes AB sobre 2? Concorda? Que é um triângulo retângulo. Se eu achar os dois catetos, acabou. Certo? Então, vamos lá. A figura M é o ponto médio do lado de um quadrado de área 36. Se o quadrado tem área 36, ele é 6 por 6, certo? Então, aqui mede 6, aqui mede 6. E aqui é metade do lado. 3, 3. Ok? Entendido isso? Como que eu sei que é retângulo em AB? A pergunta do João é importante, porque está escrito aqui. Triângulo, retângulo, cinza. Certo? Senão, eu não saberia mesmo.
E aí não teria como calcular a área, tá? Não teria como calcular a área, porque a gente não ia saber, esse B poderia estar em qualquer lugar, tá? Então, a M, que é um primeiro valor que eu tenho que achar, é só usar o teorema de Pitágoras. A M ao quadrado é igual a vai C ao quadrado. 3, 6 e 5, eu acho. Vamos lá. 36 mais 9, a M ao quadrado é igual a 45, então a M é igual a 3 raiz de 5, certo? Então, belezinha, achei um valor que eu queria, certo? Então, 3 raiz de 100. Não, tá. Não teria como ser o B, né, o João? Tem que ser o A mesmo, certo? Você pensar, não tem outro jeito, certo? Não cabe, mas tá bom. Essa discussão que você está falando é legítima. Agora, o que eu preciso achar é o BA, né? Eu preciso achar o BA. E para achar o BA, o que, que eu vou fazer? Peraí que eu dei um branco aqui que eu não estou lembrado como fazer. Eu vou dar uma coladinha. Professor? Oi. Senhor, eu achei uma maneira de resolver por meio dos cossenos. Aí dá para achar o ângulo BMA, que você, porque a gente vai saber os três lados, a gente sabe AC, a gente sabe CM e a gente sabe MA. Aí a gente faz os cossenos nesse triângulo, CAM, e a gente acha o ângulo. Eu acho que tem um jeito de achar por semelhança de triângulo, você não usa trigonometria, e mesmo assim não precisa usar... Basicamente, 6 está para 3, assim como BA está para 3, é raiz de 5? Eu só não sei como provar isso. Peraí. É porque tem 3 triângulos semelhantes ali, eu acho. Tô indo pelo olhômetro. Deixa eu pensar. Bom, olha só. Acho que eu já sei aqui. Presta atenção. Eu vi a resolução hoje. Ó. Eu vou fazer o seguinte, ó. Eu concordo que eu consigo achar essa altura aqui. Concordo que eu consigo achar essa altura? Por quê? Porque a área do triângulo ACM é igual à metade da área do quadrado. Concorda? Que a área ACM é metade da área do quadrado? A área do quadrado é 18. Tá? A área do quadrado é 18. Então, veja, a base é M vezes a altura dividido por 2 é 18. Porque a base é M, a altura H dá 18. Só que eu já sei que o AM é 3 raiz de 5 vezes H. Já vou passar o 2 ali, 36. Então, H é 36 sobre 3 raiz de 5. Simplificando, 12 sobre raiz de 5. Racionalizando, 12 raiz de 5 sobre 5. Entendido isso? Que o H é 12 raiz de 5 sobre 5? Não entendi teu raciocínio, mas depois a gente vê ele, tá? Porque agora já está resolvido. Devo entender essa altura aqui? Devo entender essa altura? Agora, olha aqui. Olha o pulo do gato. Não precisa de trigonometria, tá? Dá para fazer por trigonometria. Olha essa reta aqui e essa reta aqui. Como as duas formam 90 graus, onde eu pus uma bolinha rosa ali, elas são... Não precisa. Olha o que eu estou fazendo. Olha essas alturas aqui. Elas são paralelas, não são? Não posso usar só semelhança de triângulo? Não, semelhança de triângulo. Certo? Semelhança de triângulo. Tem dois triângulos semelhantes ali. Tá? Eu tenho H. Eu não tenho o valor desse pedaço aqui, ó. Mas com relação métrica no triângulo retângulo, eu acho.
Vamos chamar aqui de M. Vamos pegar uma outra cor. Pera aí, um azul. Vou chamar aqui de M, ó. Certo? M. É... Ah, não dá. Pera aí, como é que eu vou achar? Não, pera aí. Não, já sei. Olha só. Você concorda que CM, CM do triângulo pequenininho, está para BM do triângulo grandão? Assim como... É... Ah, não, peraí, eu preciso achar mais alguma coisa aqui. O Otávio, o triângulo aí, CA, o pequenininho que você fez aí para achar a altura, você não quis dizer que ele é semelhante ao ABC? Sim, o triângulo é, vamos chamar aqui de, vamos chamar aqui de D. O triângulo MCD é semelhante ao MBA, certo? Só que aí eu estou pensando não como é que eu o, acho. O ACD, Otávio? Não é ele? ACD? É, ué. Não. Não. Eu estou pensando no triângulo, o ACD também é, né? É, pode ser. Triângulo ACD é semelhante ao triângulo ABM? Não sei. Mas o que você está fazendo, Otávio? O que você já está fazendo, já está no caminho bom. É só você achar o comprimento de AD por Pitágoras ali no ACD. Verdade. Você acha o comprimento de AD. Então aí você tem MD... Você vai conseguir o valor de MD e o valor de MA, que você já tem que é 3 raiz de 5. Então, MD para MA é o mesmo que, por exemplo, CD para BA lá. Concordo que ali é 6? Então, H ao quadrado mais AD ao quadrado é igual a 6 ao quadrado. Só que o H, eu já sei quanto que é o H. O H é 12 raiz de 5 sobre 5, né? H é 12 raiz de 5 sobre 5. 12 raiz de 5 sobre 5 ao quadrado mais AD ao quadrado é igual a 36. Então, 144 vezes 5 sobre 25 mais AD ao quadrado é igual a 36. É isso? Isso, Adriano? É isso aí. Vamos cancelar aqui para o denominador ficar menor. Multiplicar tudo por 5. 144 mais 5AD ao quadrado é igual a 180. Então, 5AD ao quadrado é igual a 36, é isso? Então, AD é igual a raiz quadrada de 36 quintos, que é 6 sobre raiz de 5. Então, AD é igual a 6 raiz de 5 sobre 5. Tinha feito essa questão hoje, parece que eu tinha feito mais fácil. Isso aqui é 6. Agora eu sou subtrair de AM, né? Sim, aí para eu achar isso aqui, é só fazer 3 raiz de 5 menos 6 raiz de 5 sobre 5, né? Então, 3 vezes 5, 15 sobre 5, vai dar 9 raiz de 5 sobre 5. Pronto. Tá? Agora, eu tenho a medida aqui, que é 9 raiz de 5 sobre 5. Vamos lá. 9 raiz de 5 sobre 5, que é aquele pedacinho, está para 3 raiz de 5. Assim como o H, que é o H, né? Que é o 9. É, quanto que vale o H? 12 raiz de 5 sobre 12 5. 12 raiz de 5 sobre 5. Está sobre a B. Pronto. Semelhança de triângulo. Aí vou cortar esse 5, esse 5. Tá? Vou cortar esse raiz de 5, esse raiz de 5. Ficou 9 sobre 3 raiz de 5, que é igual a 12 a B. Posso cortar esse 9, esse 3 também. E esse 3, esse 12. Então, ficou AB igual a 4 raiz de 5, certo? Espera aí que eu estou clicando. AB é igual a 4 raiz de 5. Pronto. Eu tenho AB e eu tenho AM. AM eu calculei facinho, que é 3 raiz de 5. O AB é 4 raiz de 5. Sobre 2. Então, vai dar 12 vezes 5 sobre 2,
que é 30. É isso? Tá certo que eu fiz aqui? Ficou meio bagunçado. Parece que eu tenho um jeito mais fácil de fazer. Eu tinha feito mais cedo, só que eu não lembro. De qualquer jeito, com essa semelhança de triângulo aí, com essa semelhança de triângulo, sai. O gabarito oficial, ele usa seno, tá? Essa questão caiu no nível 3 também. O gabarito oficial, ele usa seno. 30, meu, deu 40? Não, deu 30. Ó. Até aqui ele fez igualzinho eu, tá? Até aqui idêntico. Só que ele usou seno, tá? Ele usou seno e percebeu que era um triângulo 3, 4, 5 e calculou a área. Por geometria analítica sai também, tá? Ó, olha o jeito que ele fez, ó. Ele calculou seno do ângulo, achou que a razão entre a altura e o AM era 4 quintos, percebeu que era um triângulo 3, 4, 5. Então, se aqui é 3 raiz de 5, no outro é 4 raiz de 5. Certo? Entendeu? Então, olha só. Eu até tenho essa questão de novo aqui, porque ela está caindo em dois níveis. Quer ver? Ó, olha o jeito que o BMAP faz. Acho bem interessante o que o BMAP faz. Olha só. Ó, o BMAP calcula que aqui é... é 9 raiz de 5, certo? É isso? 9 raiz de 5. E a altura... Era 3 raiz de 5? É 3 raiz de 5, tá? 3... Porque é 3 vezes 3 vezes 5, que dá 45. 3 raiz de 5. E calcula a altura também, que é 12 sobre raiz de 5. Vamos deixar do jeito que eles colocaram, certo? Aí olha o que eles fazem. Eles pegam seno de AMB. O que, que eles chamam de AMB? É AMB. Seno de AMB? Pega o seno disso aqui, tá? Seno daquele ângulo ali, AMB, tá? AMB é o quê? Mas, peraí, como é que eles calcularam H sobre AM, né? Ah, tá. Eles pegaram cateto oposto, 12 raiz de 5, sobre hipotenusa, que é 3 raiz de 5. Certo? Aí isso aqui vai dar 12 raiz de 5 vezes 1 sobre 3 raiz de 5, que vai dar 12, 15, que é 4 quintos. Certo? Entenderam que eles calcularam que o seno dessa bagaça é 4 quintos? Entenderam o que ele fez ali? Que o seno é igual a 4 quintos? Então, se o seno é 4 quintos, olha esse triângulo inteiro. Se o seno é 4 quintos, aqui é 4 vezes alguma coisa, aqui é 5 vezes alguma coisa, e pelo teorema de Pitágoras, aqui é 3 vezes alguma coisa. Como ali é 3 raiz de 5, aqui é 4 raiz de 5, aqui é 5 raiz de 5. Entenderam que por seno fica muito mais fácil? Pode ser tangente também. Mas se você usar o seno, você vai perceber que claro, tem que ter uma ótima visão para perceber isso, que é um triângulo 3, 4, 5. Não é uma coisa muito fácil de perceber, não. Tá? Então, vamos voltar lá. E essa questão aqui, eu adorei ela. Tá? Essa questão, eu adorei ela. Tá? Antes dessa questão... é difícil perceber mesmo, tá? Só que vocês concordam que isso aqui, se você tiver um certo tempo e paciência, você faz isso? Você vai errando, chutando, errando, você sai. Não tem erro de sair nisso aqui. Você tem que perceber os triângulos semelhantes. Agora, uma coisa importante, não dá para sair disso aqui sem usar semelhança. Ou é semelhança ou é trigonometria. Trigonometria é consequência de semelhança de triângulo. Concorda que trigonometria é baseado na semelhança de triângulos, que retângulos, que tem um ângulo fixo? Então, é semelhança de triângulo. Se você não usa semelhança de triângulo, você não faz a questão 14. Agora, essa questão 15, eu vou usar o seguinte fato, tá? Vamos lá. Antes, deixa eu fazer uma segurança aqui, porque, pessoal, eu estou tão triste com o meu WhatsApp.
O WhatsApp parou de funcionar e eu não vou levar numa assistência técnica, porque se eu levar numa assistência técnica, eles vão arrebentar com o meu celular. Não, não é por isso. É que eu quero recuperar o histórico do meu celular. Eu tô sem celular, tá? Eu tô sem WhatsApp no celular. Só vou conseguir falar com vocês no computador. Isso é muito triste. Tá, olha só. Eu vou explicar uma coisa que eu quero que vocês prestem atenção. Ó, um. Quanto que é 1 ao quadrado, 2 ao quadrado, 3 ao quadrado, 4 ao quadrado, 5 ao quadrado, 6 ao quadrado? Ó, 1, 4, 9, 16, 25 e 36, certo? Do 1 para o 4 foi quanto? De 1 para 4 foi quanto? 3. De 4 para 9 foi quanto? 5. De 9 para 16, 7. 9, 11. Vocês sabiam disso? Isso é muito básico, tá? Se você não sabe esse padrão, você não resolve questões de Olimpíada. Isso é muito importante, tá? E mostrar isso é muito fácil, tá? Eu tenho n ao quadrado. O que é n mais 1 ao quadrado? Não é n ao quadrado mais 2n mais 1? E o que é 2n mais 1? É um número ímpar. É o enésimo número ímpar, certo? Quer dizer, o número ímpar seguinte. Olha lá, 2n mais 1. Tá? É simples de mostrar. Pode falar, Giovana. Agora, vamos lá. Ó, eu quero calcular isso aqui. Essa função chama função chão ou função piso. Tá? Significa a parte inteira do número. Então, eu vou escrever os primeiros para vocês entenderem. Vamos começar escrevendo na unha. Depois vocês vão ver que isso é muito fácil. Tá? Vou desenhar os primeiros. Acho que até 10 vocês vão conseguir entender. Certo? Claro que eu não vou fazer até o número. Dá para fazer até o número, tá? Acho que vai dar 51. 51 que eu acho que vai dar. Tá? Então, se você não tiver preguiça, mesmo que você não saiba nada, você faz essa questão, tá? Vamos fazer até 10, porque até 10 vocês vão conseguir perceber o padrão. Você concorda que raiz quadrada de 1 é 1, de 4 é 2 e de 9 é 3? Concorda? Concorda comigo? Então você concorda que aí vai ser 1 e 1, aqui vai ser 2, 2, 2, 2, e aqui 3, que é o valor inferior. Entende o que eu estou falando? Agora vamos lá. Quantos número 1 vai aparecer? 3, né? 3. Quantos número 2 vai aparecer? 5. 5. Quantos número 3 vai aparecer? Olha ali, ó. 7. Concorda? Concorda que vai aparecer 3 número 1? 5, número 2, 7, número 3, tá? E o primeiro que vai aparecer é o quadrado perfeito. Então, vamos fazer as contas, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos lá. 1 vai aparecer 3 vezes. 1 vezes 3, 3. O 2 vai aparecer 5 vezes, então 10. Vamos colocar aqui a soma parcial. Concorda que a soma parcial até aqui é 13? Se eu somar esses 8 números, vai dar 13, não é? Vai dar 13, não é? Tá. Então, 3 vezes 7, 21. 13 mais 21, 44. Não pode errar na conta. 4 vezes 9, ó. Vou sempre colocando o número ímpar seguinte. 36. 44 mais 36, 80. Estão notando o que está acontecendo? Eu tenho que chegar no 217. 5 vezes 11, 55. Tá? Então, é 80 mais 55, 135. 6 vezes 13, 78. Quanto que é 135 mais 78? 135 mais 78. 13 mais 21 é Hã? 34. 13 mais 21 é 34, não é 44.
Ferrou. Então aqui é 34, aqui é 70, aqui é 125, é isso mesmo? Então 125 mais 78, deixa eu calcular 213, é 203. Agora, veja bem. Se eu fizer 7 vezes 15, passa do 217, certo? Então, o que, que eu posso concluir? Ó, vamos lá. O que eu tenho aqui? Eu cheguei no 6, né? Eu cheguei no 6. Você concorda que o primeiro 7 é o raiz de 49? Concorda? A soma de todos os números até aqui é 203, certo? Concordo que é 203? Não, ó, 203 mais 649 é 203 mais 7. Então, até aqui deu 210, concorda? Então, tem que ter o raiz de 50, que o raiz de 50 mais 7 vai dar 217. Então, N é igual a 50. 50? Parece que era 51 a resposta. 50 mesmo, tá? Aqui eles fazem um somatório, um monte de babaquice que vale a pena você fazer, mas não, tá vendo? Se alguém quiser ler essa resposta aqui, pode ler, mas que o jeito que eu fiz é mais fácil e dá para fazer na unha, tá? Dá uma olhada nessas coisas aqui, tá? Olha lá. Mas não precisa trabalhar casos menores. Olha o que eu fiz. Não tem necessidade nenhuma de trabalhar casos menores. Olha só. Isso aqui é muito mais simples. Não, o padrão... É importante já saber de cor esse padrão, certo? Esse padrão é muito importante, tá? Se você não sabe o padrão, beleza. Mas sai somando. Vai chegar no 50. Tá? Você pode até tabelar isso aqui, quer ver? Vamos fazer de um jeito na unha. Você não sabe isso, vamos fazer na unha, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, vamos lá. Peraí, vamos pôr mais. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25. Vamos lá. Ó. Na prova, se você tiver paciência, tem que ter paciência. Você começa ali colocando 1. 1, 1. No 4 é 2. No 9 é 3. No 16 é 4. No 25 é 5. Você vai colocando os números até dar 217. Concorda que vocês conseguem fazer isso? Não, casos menores é colocar número menor, entendeu? Mas se você fizer isso aqui, você chega, entendeu? Você tem que ter paciência. Mas você vai chegar, ó. Vai somando isso aqui tudo. Eu nem vou fazer porque eu tô com preguiça. Mas dá para fazer, tá? Essa questão aqui é uma questão que eu, na hora, faria. Se eu fosse um aluno, mesmo sem saber esse padrão. Só que, ó, esse padrão é o seguinte. Aqui tem 3 números, aqui tem 5, aqui tem 7, aqui tem 9, certo? Isso é simples. Por quê? Como que eu acho o sucessor... O quadrado sucessor. Eu pego n ao quadrado e somo 2n mais 1. O que é 2n mais 1? É um número ímpar. É o número ímpar da posição n mais 1. Certo? Isso. Só que esse padrão é muito importante, tá? Esse é um tudo quanto é Olimpíada vai aparecer esse padrão. Eu já dei várias aulas. Inclusive, sabe a OBI, Olimpíada Brasileira de Informática? No nível 1, cai todo ano. Para você, sétimo ano. Todo ano tem uma questão que envolve a ideia disso aqui, número triangular e número quadrado. Você sabia que você consegue perceber isso olhando padrão na rua? Você olha o chão quadriculado, olha aqui, ó. Olha o chão quadriculado. Eu tenho um aqui. Eu quero achar o quadrado seguinte. Olha o que eu tenho que fazer. Eu tenho que colocar um aqui, outro aqui, outro aqui. Concorda? Para fazer um outro quadrado, eu tenho que somar 3. Para fazer o outro quadrado, eu tenho que somar 5. 1, 2, 3, 4, 5. Eu, quando olho o chão na rua, eu enxergo esses padrões. Olha assim, ó, um azulejo banheiro. 3 aqui, 3 aqui, N. É N, N, 1. 2N mais 1.
Certo? Então, esse é um padrão importante. E sabe qual é o mais legal disso aqui? Esse assunto, você faz álgebra, teoria dos números, combinatória e geometria com essa ideia. As quatro, tá? Você usa as quatro ideias da matemática. As quatro áreas da matemática são as questões. Tá certo? Podemos passar para frente? Sim. Então, eu vou parar a gravação, vou recomeçar para a gente começar o nível 3. A gente está fazendo nível 2 ainda, tá? É, e eu, o nível 3... Eu vou...